Tô feliz que eu comprei essa geladeira nova aqui, já tem uns 3 meses. Graças a Deus, não falta nada. Ó, 3 cubos de gelo, vazio, mas tem. E essa porta aqui embaixo. Ó, uma, duas, três. 3 grades, completinha. Tem luz. Ó aqui dentro. Não falta nada. Graças a Deus. Linda.